cutucar. Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus amigos, sejam todos muito bem-vindos à nossa comunidade. Rapaziada, tá uma chuva aqui, por isso que eu dei risada. Mas tá uma chuva, não sei se tá chovendo aí. Hoje é segunda-feira, tô gravando no mesmo dia e soltar pra vocês no mesmo dia, ó. Quase ao vivo, hein, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado dos nossos últimos vídeos, né? Nós postamos aí. Quem não assistiu, teve da Fenatran. Rapaziada, tá muito legal aquele vídeo. Eu, particularmente, assisti umas 3 vezes. Umas 3, 4 vezes, né? Rapaz, eu gostei daquele vídeo. Eu achei um vídeo muito legal. É uma pena que muitas vezes o YouTube não divulga, né? Mas tá um vídeo muito, muito legal mesmo. É, sobre as novidades, né, de caminhões, tem miniatura também lá mostrando. Se você não assistiu, assiste esse vídeo. Tá muito legal, rapaziada. Foi um vídeo feito com muito carinho e mostra as coisas diferentes, né? É que evento, assim, muito badalado, é uma tonelada de youtuber que grava, né? Mas o que é legal é que cada um tem a sua característica, né? O seu jeito de gravar diferente. Eu assisti alguns, uns são melhor do que eu na gravação, outros eu tô 1000 vezes melhor que eles, né, e muitas vezes nosso vídeo tá com menos visualizações do que esses daí, né, fazer o quê? Porque as pessoas não descobriram ainda a nossa comunidade, né, quando elas descobrirem elas vão gostar. E você ajude, rapaziada, ajude, compartilha, espalha aí pra galera tá adentrando a nossa comunidade, né. Eu procuro fazer sempre as coisas com muito amor e carinho, principalmente porque eu amo o que eu faço, né? Eu amo estar fazendo vídeo, é um trabalho que eu me encontrei. Né? É árduo, pesado, muitas vezes cruel, né? Para você que pensa em youtuber, é fácil não. Você grava, às vezes passa madrugada em claro, porque às vezes o equipamento seu já não tá tão bom, né? Não é tão novo, né? E às vezes você não tem grana para comprar um melhor, e aí demora 3, 4, 5 horas de edição, né? Rapaziada, ó, 10, 20 minutos de vídeo que vocês assistem aí, eles foram produzidos em 2 ou 3 horas, né? 2 ou 3 horas. Ou às vezes até mais, né? Foi que 20 minutos de vídeo foi produzido em 3 horas e quase 4 horas. 3 horas e 40 minutos aí. Então, galera, ó, é suor, é analisando, é vendo, né, pegando os melhores momentos. Não é fácil, galera. Muitas vezes tem pessoas que até falou, ah, que é isso? Gravar vídeo? É só vídeo. A vontade de falar, faz aí. Mas faz de uma maneira profissional. Eu fui baterista, né? Toquei em banda, tudo. Cara, você tocar de verdade é uma coisa, você bater lá e fazer barulho é outra. É a mesma coisa com os vídeos. Vai se profissionalizar, fazer edição, procurar lugares para gravar, ter ideia, tudo para você ver se é fácil. Gravar um vídeo de qualquer jeito aí é fácil mesmo. Mas se você fazer uma bela produção, fazer várias coisas que as pessoas assistem e nem percebam aquilo, é uma coisa que eu tenho no meu coração. A melhor edição, né, é aquela que você nem percebe que foi feita. O cara suou, se matou, cortou, emendou, fez várias coisas ali. E você assiste, pra você é um vídeo assim que o cara só gravou e fez direto.
aquilo ali é a melhor edição que vocês não têm noção, né? O quanto o cara suou, e no vídeo a pessoa nem percebe o quanto o cara suou ali pra estar trazendo aquela, entregando, né, aquilo pra vocês. Bom, se a gente for tocar nesses assuntos, vai ser um vídeo só de papo aí de youtuber e edição, né? É, rapaziada, só sabe quem tá na pele, quem tá fazendo. Hoje, quando eu vejo os youtubers grandes reclamando ou desanimado, eu falo, cara, eu sei que você passa. Porque eu tô fazendo isso, né? E muitas vezes a gente sustenta isso aqui por amor, galera. Porque tem que tirar muita grana do bolso. Ser youtuber não é pra qualquer um, não. O cara tem que ter grana, né? E muitas vezes a gente não tem, tem que se virar pra tá trazendo conteúdo pra vocês. E às vezes o mais triste de tudo isso daí, desculpa o desabafo, né, não pra vocês que assistem, mas às vezes o mais triste disso aí, galera, é que você soa, você gasta, você perde seu tempo com família, com tudo, horas de edição, tem madrugada que eu virei fazendo edição pra entregar pra vocês. E aí o resultado, que é as visualizações, é baixo. Gente, isso é tão frustrante, isso é tão triste uma pessoa que se esforça, que faz de tudo para o canal crescer, ó, sabe, mas deixa pra lá, né, eu faço isso com muito amor e é um desafio, entendeu, é um desafio, então quanto mais dificuldade, mais vamos pra cima, e um dia, a nossa, né, nós vamos tá aí também junto com a galera aí, desfrutando, tendo recursos, pra, e trazendo até emprego para as pessoas, né, eu queria muito contratar gente para estar comigo aqui trabalhando, tá ajudando, mas, né, é um trabalho árduo, galera, não é fácil, tem youtubers aí que demora 8, 10 anos para conseguir se sustentar com isso, não é fácil, nós estamos aí em 4 anos ainda, né, tem chão pela frente aí, desculpa aí, galera, é um desabafo, né, acabo falando, se deixar eu jogo a real para vocês, ninguém vai querer mais virar youtuber, então deixa quieto, vamos para o vídeo, hoje é um vídeo... Claro, é da Volkswagen porque são de miniaturas a ar. Então eu não sei se eu faço 2 episódios, porque eu tenho bastante miniaturas aqui com motor a ar, né? Então eu vou trazer algumas pra vocês, talvez eu faça um episódio 2, uma continuação dos motores a ar, tá bem legal. É, tem a galerinha aí mandando vídeo do quadro Coleções. É, tem uns que eu não recebi ainda, tá? O Cássio é um deles, a segunda parte que ele quer trazer pra vocês. Então Cássio, manda de novo o vídeo lá pra mim no message. É, pra chegar até a mim que não chegou, pra gente tá postando aí pra galera ver a sua coleção. Abraço, galera! Bora pra esse vídeo que tá muito legal, mais uma vez aí, desculpa o desabafo, mas... Bom, vamos pra lá, vamos pro vídeo. Fique com o vídeo! Fui! É isso aí, meus queridos. Estamos com esta bela coleção a motores a ar. Inclusive, eu tenho... Voyage, tem dessa linha quadradinha Gol, né? Tem bastante coisa para trazer para vocês. Mas aí qualquer coisa eu trago os Gol junto e a gente faz mais um vídeo. Achei essa coleção quadradinha da década de 80 aí. Eu só não vou ter a Saveiro, mas o resto tá praticamente completa. Só a Saveiro que eu não tenho porque na época eu não achei interessante e não quis, né? Mas para vídeo é legal, eu não acabei pensando só na coleção, não pensei nisso, né, poderia ter trazido. Bom, rapaziada, esta fusqueta aqui, ela é de 1970, olha que legal, e essa daqui é de 1974. E a Brasília, essa é de 1974, e esta aqui é de 1975, olha só que legal, um ano mais nova, né. E eu trouxe essa aqui porque ela é diferente, né? A 4 portas. E aqui tá os Golzola, BX, o famoso BX. Esse aqui é de 1980 e esse de 1981. Tem uma diferença entre eles aí, muito legal. Essas miniaturas, acho que todas já tem vídeo, menos o Fusquinha, né? Individual, tem aí no canal. Se interessou mais, dá uma olhadinha lá. Bora lá conhecer esta bela coleção. Olha só que bacana esse Fusqueta. Esse eu não trouxe pro canal ainda, embora já tenha bastante tempo na minha coleção. Muito bonitinho, né, galera? E olha o escapamento. Bem fiel aí ao original, né? Muito bacana a Fusquetinha. Essa daqui é conversível. Eu já trouxe
pro canal. É bem mexicana, ó. Pode ver que o capô não tem nada a ver com o nosso, né? Ó. Ele faz um... Ele dá um caimento aqui, né? Acho que o nosso capô é mais bonito. O conversível Fusca é só quem tá mandando fazer, né? Porque se veio pro Brasil, veio muito pouco. Então é mais pra quem manda cortar o teto e fazer cabriolé, né? A Brazoca, quatro portas, olha só. Essa também é rara de ver por aí, né? Bem rara. Bonitona, né? Foi um período que tinha muito, na década de 80 aí. Até meados de 93, 95. Acho que até 90, acho que até 94 aí. É, até uns 95, 96 tinha muita Brasília rodando, né? E esses carros hoje em dia sumiu tudo. Você não acha mais rodando por aí, não. Você consegue ver em encontro. Olha que bonita essa roda, né? Bem diferente. E ela é lisa, né? A 7.4, ó. A 7.5, ela já tem os degradê no farol. Essa aqui é... Ela é lisona. Bonita. Essa aqui, então, é raríssima de ver também com esse farol, né? Porque a maioria que tinha, acho que trocava o farol ou batia e colocava esse farol aqui, né? Então é difícil ver Brasília com farol liso assim, é bem raro. Esse aqui é o Golzão. Esse aqui é o 1.3, olha só que legal, galera. Eu troquei as rodinhas dele, ó. Tem vídeo aí eu mostrando a troca das rodas. Bacana, né? Muito bem feito esse Golzinho aqui, bem detalhado. É da Volkswagen Collection, né? Da coleção da Volkswagen, ó, todos esses aqui. Esse aqui é dos carros inesquecíveis do Brasil. Ele é mais simplesão. Esse é o de 1971, 1.6. Motorzinho 1.6. Meu pai teve um desse, inclusive dessa cor. O famoso Gol batedeira, né? Motorzinho barulhento. Mas era um carro gostoso, viu, galera? Eu gostava desse Golzinho aqui. Meu pai comprou. Eu gostei bastante. Aí ele trocou por um Corcel, aí eu não gostei. Teve uma época do meu pai, se ele assistir esse vídeo, ele vai dar risada. Uma época ele tava trocando carro toda hora, acho que de 3 meses ele trocava, fazia uns rolos lá. Meu pai foi diretor de escola, né, tinha uns professores lá, e ficava fazendo rolo, ficava trocando os carros lá. Uns bom. Eu não sei se pra ele valeu a pena, mas era uma troca de carro que... Aí trocou por um Escort R3, que trocou por outro, aí tirou um Escort Zero. Meu, era uma festa. Assim a gente tá dormindo aqui, ó, fazendo barulho. Olha lá, gente. Tá ouvindo? Assim a gente tá sonhando. Vou mostrar pra você, ó. Ah, tá sonhando, galera. Olha os bastidores. Vocês viram os bastidores da filmagem aqui, né? Filmando aqui em cima da cama, espalhei todos os negócios aqui pra trazer vídeo pra vocês. É, rapaziada, não é fácil não. E a Cindy tá mandando ver no sonho dela. Tadinha, tá dormindo aqui do ladinho. Esse tempo chuvoso, né? Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa por esse vídeo longo, foi mais um desabafo aí, uma conversa. Espero que ajude em alguma coisa. Abração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!